Olá, sejam bem-vindos, eu sou o Aka e a série Wood Machine Kingdom. Yay, finalmente eu consegui falar certo, depois de alguns episódios, né? Um comentário sobre No More. As músicas são muito boas, olha essa música de fundo. Só de ouvir essa música eu já tenho vontade de jogar esse jogo. Oh God, eu realmente estou me divertindo demais. Vamos lá, eu chamei um embaixador que ainda não chegou. Espero que ele esteja chegando em algum momento. Estamos... Uma coisa que eu quero fazer, aqui nas opções, eu quero diminuir aqui um pouquinho a música. Diminuir um pouquinho os efeitos. 13%. 10% e 15% eu acho números redondos mais bonitos. Ok. Vamos continuar. Perfeito. Tá muito barulho aqui, principalmente quando você chega aqui perto. Mas que está ok, vamos tentar ficar longe então. Essa região está toda feita. Adoro. Muito bom. Temos alguma coisa aqui. Orange Wine. Yay. Isso. Eu preciso disso. E aqui eu tenho Food Hall. Eu tenho Root of Bread e Cheese. Yes. Yes, yes, yes. Mas quem chegou? O embaixador. Chegou. Como que eu te acomodo? Todo dia... The Shrine Kingdom. O embaixador. Não. É, o que eu faço com você? Health. Jessa's good health. Jessa, aqui é seu quarto. Personal quarters. Você é da Jessa. Jessa, onde está? Jessa embaixador. Ok. Chegue mais, Jessa. Temos comida da melhor. Temos de tudo aqui. Fique à vontade, por favor. Venha se acomodar no meu reino. Seja muito bem-vindo, embaixadora. Yeah. Ok. Já está aqui no nosso Great Hall. Esperando comida. Alguém me dê comida. É isso? Jessa. Sinceramente, não sei como funciona direito. Health good, female. Room worth 450. Legal, legal, legal. Seu room worth tem 450? É isso? 286? Não. What? É esse o seu. 286, por que 450? Tem alguma coisa errada. Jessa the Ambassador. 450 pelo menos de room worth. E essa aqui tem 286, ok. Vamos colocar algumas estátuas aqui, o mais rápido possível. Furniture. Estátuas. Estátuas, ok? Qualquer tipo de estátua, vamos colocar uma aqui, outra aqui. E do outro lado, vamos colocar uma aqui. E outra aqui. Perfeito. Acho que eu não gosto dessa aqui. Vamos colocar Build, Furniture e Estátua. Legal. Aqui. Perfeito. E aqui embaixo eu vou fazer essas estátuas o mais rápido possível. Situate, eu preciso de sensor de bloco. Uma, duas, três, quatro, ok. Cada estátua. Só pra ter uma noção. Sensor de statue tem um valor de 100, perfeito. Preciso apenas das estátuas então. Mais um golem has spawned aqui dentro. Holy crap. Você, meu amigo. Dirt golem. Ataque! Todos os esquadrões! Go! Vamos! Vamos, Golan! Obrigado! Ok! Dirt Golan aparecendo não é de todo ruim, porque assim eu estou treinando os meus gnomads. E estou... Além disso... Preciso de um mercante. Quando o embaixador aparece, o mercante vem em seguida. Não! Deveria! Vamos lá, preciso das estátuas aqui embaixo. Vamos lá, uma estátua pronta, eu preciso que alguém coloque a estátua aqui. Já temos uma estátua pronta. Temos um urso ali. Está ok. Só preciso... Não, não, onde vocês estão indo? Ei. Larguem o urso. Obrigado. Não se metam com o urso. Oh God, eu preciso que alguém coloque as estátuas ali. Senão o embaixador vai embora. Que é um lugar de 450.
Isso é ruim. This is bad, this is bad, this is bad. Hey. Vamos. Ah, eu esqueci de colocar, modificar as paredes aqui. Vamos lá. Build. Não build, terreno. Replace wall. Eu quero chiseled engraved wall. Engraved. Sunstone block. Ok. Ok. E nos cantos eu vou colocar terreno. Replace wall. Block wall. Decorativas. Perdoe-me. Perdoe-me. Perdoe-me, perdoe-me. Ok, essa estátua aqui provavelmente eu vou ter que remover ela daqui. 956, God. Vale muito. Aqui estão colocadas, falta essa. Eu deveria fazer um corredor. Eu vou fazer um corredor aqui, na verdade. Mine wall. Quero um corredor até aqui, pelo menos. Ok. E aqui eu vou simplesmente minerar essa parede aqui. E vou minerar essa parede aqui também. Vou colocar build. Furniture door. Stone door. Primeiro eu quero uma aqui. Aí eu quero duas aqui. Preciso das minhas portas. Stone Mason. Table. Não, cadê? Stone Door. Ok. Uma, duas. Perfeito. Perfeito, perfeito, perfeito. Você está trabalhando aqui? Imagina eu. Não, você está dormindo. Eu não estou trabalhando. Talvez. Vamos lá. Vamos desconstruir essas duas coisas aqui. Porque daí eu tenho acesso a essas duas aqui, consigo. Eu vou desconstruir uma outra aqui também. Desconstruct. Essa aqui. E essa aqui. Quero decorativa ali também. Build. Terreno. Replace. Wall. Decorativo. Aqui. Ok. Quero. What? O que que eu. O que eu estou fazendo? Não! Build. Wall. Decorativo. Muito rápido. Ok. Muito rápido. Preciso disso aqui. Build. Build. Terreno. Wall. Engraved wall. Ok. Ok, eu preciso dar um replace ali também. Terreno. Replace wall. Engraved. Blocks. Tenho que dar replace em tudo aqui e tenho que construir ali nos lugares que faltam. Build. Terreno. Build, terreno, wall. Primeiro eu preciso do engraved. Eu preciso de uma aqui. Preciso de uma aqui. Ok. E eu preciso. Na verdade, antes de construir, eu preciso deixar aquilo ali acontecer. Então, cancel job. Nomads! Mais nomads! Eu gosto. I like it. I approve it. Ok. Ok, 1, 2, 3, mais 4 nômades. Legal, legal. Você é um ótimo stone carving, metalworking. Talvez butchering e farming também. Vou colocar você como pioneer primeiro. Na verdade, como provisioner. Quero você como provisioner. Top. Ok. His é um bom mining.
bom masonry, bom carving, bom prospecting, bom brewing, você vai ser um pioneer. Pitos, blacksmith, mechanic, prospecting, você também vai ser um pioneer. E bar, gem cutting, animal husbandry, medic, tailoring. Medic tailoring, isso me interessa. Isso poderia ser um druida. Não, meu druida é bem melhor. Healer. Você tem 11 de médico. Você tem 16 de médico. Mas você tem 28 e 27. Weaver e Taylor. Se eu colocasse você como Taylor. Não, você não tem Weaver. Mas a pergunta, você é um Pioneer ou é um Provisioner? Gem Cutting, Animal Husbandry, Magic Tailoring e Carpentering. Eu vou colocar você como um Provisioner. E depois eu vou modificar isso. Além disso, não, é isso. Let's go. Let's go, Nomads. Perfeito, perfeito, perfeito. Eu deveria preencher a minha militância. Esquadrões. Não, eu quero esquadrões mesmo, tá certo? E aqui, o último esquadrão tem uma vaga. Então eu tenho que colocar alguém aqui. Top, Provisioner. Fighting 13, Fighting 9, Fighting 8, Fighting 8. Então é você mesmo, quanto de dodge você tem? 18. Ótimo dodge, você mesmo, top. Você é o cara que vai, que vai lutar ali. Beleza, tem um mais 4. Ah, quem é você? O mercante chegou, legal. Eu tenho que arrumar um quarto pro mercante, imagino eu. Esse vai ser o quarto do mercante. Agora quem é o mercante? É o Bar? Talvez. Chance from the Stray Kingdom has arrived. Você é quem? Nome mercante? Qual é o seu nome? Seu nome é Nome, é isso? Ok. Chega mais. Que à vontade. Seja bem-vindo. Chega aqui. E aí? Agora o que eu posso fazer com você? Market stall? Haha! Posso vender muitas coisas aqui. Meu estoque. Eu vou vender... House of Fear? Não. Meu Deus, é muita coisa aqui. Por cotton, cotton sack, fine cotton sack. Por pine, não, não, nada disso. Copper, silver, worn. Eu poderia, na verdade, vender tudo isso. Uma vez. Tudo isso, copper, silver, não. Copper, não. Yak X, por barrel, não. Cotton, wheat, birch, não, nada disso. Cooper Breastplate, por enquanto não. Cooper Helmet, não. Restored, Cooper Hand Axe, sim. Não, vou mantê-lo. Mini Axe, você vai vender. Cooper Pickaxe, vou vender também, por que não. Sandstone Door, não, eu preciso dessa. Sandstone, Sandstone Cotton, Cooper Bar, Cooper Cotton Bolt, não. Pine Plank, nada disso. Não. Yak, Golden School, nada. Eu queria estatuetas. Onde estão minhas estatuetas? Tenho certeza que eu mandei algumas estatuetas serem feitas. Pine Log, Raw Sandstone, Clump. Holy crap. Só tenho isso? Ele tem Marble, por exemplo. Marble é muito bom. Pine Log. Berry. Strawberry Wine. Female Yak. Preciso muito de Yaks. Eu preciso de alpaca. Eu preciso pelo menos de duas alpacas. 500 de cada uma. Grape Wine, não. Eu preciso de Apple. Eu precisaria de Seed. Grape Seed. Isso seria sensacional. Não. O que eu vou fazer é o seguinte. Aqui, Stone Carver. Eu vou construir algumas estatuetas de bloco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Alguém trabalha aqui. E além disso, eu vou construir algumas estatuetas de... Na verdade, vocês já estão aqui. Interessante. E vocês não estão aqui.
e nem aqui. Eu vou fazer o seguinte, aqui então, na verdade aqui, que é onde eu guardo o quê? Goods, stone, onde eu guardo blocos. Além dos blocos, eu vou aceitar... crafts. Estatuetas. Sandstone Yak? Ok, é isso. Crafts. Pet Hawk, Puzzle Box, Commemorative Coin. É isso. É aqui o lugar que se guarda isso. Porque eu não estou conseguindo vê-las aqui. Nada disso me interessa. Yak Hide, Wheat Seed, Wheat Grain, Strawberry, não. Yak Milk. Não. Com certeza não. Coisa aqui que vale 5. Cooper Bar, não. Sandstone Statuette. Ah. Isso vale 10. Na verdade eu preciso de muito mais que isso. Por Sandstone Statuette. Por Yak Statuette. Por Sandstone Door. Não, Door não. Volte Door. Você não. Burst Torch. Per Helmet. Cooper Breastplate. Nada disso. Burst Stage. Não. Ah, oferecendo 64. E eu gostaria inicial. Ah, eu preciso comprar isso. Alpacas. Apple Wine, não. Grape Seed seria sensacional ter algumas. Pelo menos 10. Grape Seed. Posso tirar essas 40 aqui. Falta 24. Posso tirar essas duas aqui. Posso tirar essas duas aqui. E Gnome's Offer e Warfare Trade. Perfeito. Eu preciso de mais estatuetas. Sandstone. Será que Pet Hawk vale mais? Acho que não. Ok. E aqui também no Bone Carver eu preciso de... estatuetas. And Bone. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20, ok, 20 aqui. Stone Carver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ah, não, estátuas não. Não! Ah, tá certo. 13, 14, 15. Vou colocar alguns pets. 1, 2, 3, 4, 5, ok. Isso aí, alguém trabalha nessas coisas, por favor. O nosso amigo embaixador está em problemas aqui, porque eu preciso de uma porta. Furniture door. Stone door. Uma porta aqui, por favor. Senão isso aqui não fica sendo um quarto de valor. 1018, holy crap. Vale bastante. Preciso desconstruir isso aqui. Eu fiz besteira. Desconstruct. Ok. Eu preciso ter acesso àquilo ali. Isso aqui tá construído? Não, não está. Eu preciso que você repõe. Isso, meu garoto. Agora sim. Build. Terran Wall. Eu quero um Engraved Wall. Sandstone. Perfeito. Agora sim. Agora sim, meu amigo. Agora sim. Terreno. Replace wall. Eu quero decorativas. Aqui. E aqui. E aqui. E aqui. E agora eu quero replace terreno. Replace wall. Não, não vou trabalhar mais aqui. Não faz sentido. Aqui é simplesmente um estoque. Ok, todo mundo dormindo. Eu acho que não tenho pessoas dormindo no chão ainda. Mas eu preciso fazer um corredor aqui e mais quartos aqui. Um, dois, três. Não dá aqui nesse lugar.
precisaria construir. Ah! Uau. Preciso de um corredor aqui, hein? Na verdade, eu posso continuar construindo quartos aqui. Ok. Eu quero de cá. Corte, quero de cá. Não, eu quero um corredor desse lado. Ok. Quero mais quartos aqui. Quase consigo fazer mais um quarto aqui, mas tudo bem. Ah, não odeio não ocupar o lugar direito. Ok, esses quartos aqui terão que ser menores. Não, não tem outro jeito. Ah, perfeito. A porta desse aqui vai ser pra que lado? Pra esse lado. Aqui vai ser aqui. Vai ser aqui. Aqui. Ah, não gostei desses quartos. Isso aqui não vai ser nenhum quarto. Cancel job. Ok. Ok. É isso. Não gostei desse lugar aqui também. Quero aproveitar esse outro lado aqui. Dá pra fazer muita coisa aqui ainda. Mercante, você ainda está aqui? Legal. Estão no Carver, todas as estatuas estão sendo feitas. Estão no Carver. Meu Deus, as estatuas estão no Carver feitas muito rápido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ok, perfeito. Você, meu amigo, tenho várias coisas pra te vender agora. Fine, Sansão Pet Rock. Ah, legal. Só tenho duas. Preciso de muito mais coisas ainda. Preciso de muito mais coisas ainda. Eu quero mais um... Build Storage Crate. Eu quero alguns Pine Crates pra cá. Mais três Pine Crates. E você? Eu quero pine crates. Crate. Pine plank. 1, 2, 3. Isso vai ser antes disso aqui. Perfeito. Enquanto isso, eu quero desconstruir isso aqui, isso aqui, isso aqui. Você, você. Você também. Você. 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 Perfeito. Perfeito, perfeito, perfeito. Tem algum lugar que eu ainda não coloquei a cama? Ah, aqui. E eu estou desconstruindo, é isso? Eu tenho a cama aqui. Ah, você já vai colocar lá. Perfeito. É isso aí. Legal. Será que tem alguém sem quarto agora? Essa é a pergunta que eu não quero escalar. Bom, antes de verificarmos isso, eu vou fazer uma pequena pausa e voltarei no próximo vídeo com o Nomoria. Muito obrigado por me assistir, espero vê-los em breve. Tchau, tchau!